é esse. Tem um calendário. Gente, já vou até aproveitar e mostrar o dia do meu aniversário pra vocês. Passou junto, tem que tirar, né? Peraí. Pronto. O dia do meu aniversário é este. Dia do meu aniversário. Eu já fiz um. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Você só vai precisar de fazer isso. Você vai pegar um papel. Você vai fazer um desenho da forma que você quiser. E vai escrever o que você quiser nele. Aí você vai colar esses negocinhos lá. Você vai tirar, vai ver o lado que grudou na sua geladeira. Vai colar lá. Aí você coloca na sua geladeira. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz, tá? Já volto. Então, gente, ficou assim, ó, bem bonitinho. Eu já volto. Então, gente, vocês viram? Ficou bem bonitinho. Se vocês gostaram, cliquem em gostei. E se vocês fizeram, coloquem aí nos comentários. Gente, quando eu fizer o Snapchat, eu tinha o Snapchat, mas eu tive que tirar. Mas quando eu for fazer de novo, aí eu vou deixar meu Snapchat pra vocês. Aí vocês vão me mostrar como ficou de vocês, tá bom? Mas ainda não tenho Snapchat. Eu tinha, não tenho mais. Então, se vocês gostaram, cliquem em gostei, inscreva-se no canal aqui embaixo ou aqui do lado. Um beijo e até a próxima. Mas antes, quero falar pra vocês assistirem o vídeo que eu fiz. Nós fazer um prendedor de 50 pra bonecas, que ficou muito famoso esse vídeo, muito mesmo. Então, vocês devem estar bem aqui nos cards, ou se não tiver, não sei, deve estar. Então, um beijo e até a próxima. Tchau!